Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Prontos para mais uma aula? Espero que vocês já tenham feito tudo o que vocês tinham para fazer, que já tenham ido ao banheiro, tomado uma água, almoçado, lanchado. Espero que vocês tenham feito tudo, porque nós estamos aqui juntinhos, reunidos para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de Ciências Humanas. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós continuaremos a falar sobre água. A gente que já falou sobre a importância da água para o nosso corpo, nós que falamos sobre a importância da água para a natureza de forma geral, né, mais abrangente. Falamos também sobre os três estados físicos da água, sobre as transformações, as mudanças de estado físico. Nós agora vamos relacionar aí a água à energia. Como a água, ela é utilizada para a produção de eletricidade, certo? Produção de energia elétrica. Energia? O que é energia? O termo energia deriva da palavra ergos, que em grego significa trabalho. Energia pode ser definido como a capacidade de produzir trabalho ou de se realizar uma ação. Para a gente correr, para a gente pular, para a gente andar, a gente precisa ter o quê? Energia. A energia a gente obtém através da alimentação. Essa energia, então, significa trabalho. Energia deriva do grego ergos, que significa trabalho. Então, é a capacidade de se produzir trabalho, né? E assim como a gente desenvolve esse trabalho com gasto energético, a gente vai relacionar, no caso, essa energia voltada para a produção elétrica mesmo. Tem todo um trabalho ali para ser realizado, uma força, né, que faz gerar a luz, por exemplo, né? A energia elétrica é uma das formas de energia mais utilizadas do mundo. Ela é a principal fonte de luz, calor e força usada para movimentar motores e fazer funcionar equipamentos elétricos e eletrônicos. Como é que a gente utilizaria um computador sem a energia elétrica? E um liquidificador? E a geladeira? E a televisão? E as instalações hospitalares? Como é que funcionaria sem energia elétrica? Então, ela é uma das formas de energia mais utilizada no mundo. E para a geração de energia elétrica, é necessário que um determinado corpo realize um trabalho sobre outro corpo que vai fazer com que a energia gasta na ação possa ser transformada em eletricidade. Então, há um gasto energético que faz gerar a eletricidade. Aqui nessas lâmpadas, a gente já tem aqui alguns tipos, né, de fontes de energia, que seria a energia eólica a partir dos ventos, a hidrelétrica, que utiliza a água, a força da água. Nós temos a solar, que utiliza a luz do sol, né? E a gente também, envolvendo todos esses tipos de energia, que são fontes alternativas de energia, a gente tem também o petróleo, que também é utilizado, né, na produção. Porém, ele é um bem que não é renovável, diferente desses outros tipos de energia que a gente tem aqui. Precisamos, então, de fontes de energia. Que fontes de energia são essas? As quedas d'água, né? Que vai, a partir dessas quedas d'água, que vão fazer gerar aí, girar as turbinas, né? Aí vai produzir a energia elétrica, né? Através das hidrelétricas. A queima de um combustível para gerar o vapor, que acontece na termoelétrica. Nós temos a luz do sol, que pode ser utilizada aí para produção da luz solar, né? Da energia solar. O vento, que é utilizado aí para a produção da energia eólica, e ainda as partículas de átomos, que são utilizadas para energia aí nuclear, certo? Então, a gente sempre precisa de um outro corpo desenvolver determinada atividade para que essa energia elétrica seja produzida. No Brasil, devido à grande quantidade de rios que a gente tem, e esses rios, eles apresentam desníveis, né? Uma parte está mais alta, outra parte está mais baixa, né? Utiliza-se como principal fonte de energia elétrica a força das águas, né? A eletricidade gerada pelo recurso hidráulico chega a mais de 75%
da energia produzida aí no Brasil. É uma energia limpa? É uma energia limpa. Porém, embora não polua, vamos dizer assim, também pode trazer alguns problemas, né? Para quem mora ali nas proximidades, por exemplo, o rompimento de uma barragem, né? Pode chegar a inundar as cidades ali, alguns peixes também, alguns animais também podem ser afetados por esse tipo de barragem, certo? Por isso que a energia hidrelétrica, embora ela seja limpa, ela ainda pode causar alguns danos aí para o meio ambiente. É interessante a gente pensar que quando a gente pensa na energia, a gente esquece da água, né? Como se a energia ela fosse independente da água, né? Mas quando a gente consome de forma consciente a água, a gente está consumindo não só para a gente poder ter o bem água, mas também em relação à energia, né? Para que não falte também energia. Assim como quando a gente consome de forma consciente a energia, a gente também está ajudando aí na preservação da água também, né? Para que mantenha-se a certa quantidade de água também. Então, a gente precisa aprender a consumir de forma consciente tanto a energia quanto a água. E as duas ali, ó, esses dois fatores que a gente precisa estão relacionados. Vamos aprender mais sobre isso, falando sobre as usinas hidrelétricas, para vocês entenderem como é que elas funcionam. Vamos lá? E aí, pessoal, tudo bem? Provavelmente você já ouviu falar bastante de uma usina hidrelétrica, mas você sabe como ocorreu o desenvolvimento para chegar até as usinas que nós temos hoje em dia? O que é importante saber é que a ideia de utilizar a força da água para realizar atividades úteis aos seres humanos, ela já é bastante antiga. Por exemplo, a roda da água horizontal foi utilizada desde o século I a.C. por muitos gregos e romanos. Ela era usada para gerar maquinários, operando com os mesmos princípios das turbinas modernas. E os moinhos de água já eram utilizados por europeus e chineses com a finalidade de moer grãos. E a partir do século XVIII, as tecnologias como motores, dínamos, lâmpadas e turbinas hidráulicas tornaram possível a conversão de energia mecânica em energia elétrica. Mas as usinas hidrelétricas e as centrais hidrelétricas, elas só surgiram aproximadamente no final do século XIX. Mas, claro, essas usinas eram de pequeno porte que forneciam energia para as fazendas e pequenas propriedades. E nós podemos dizer que a primeira usina hidrelétrica no mundo foi aberta no Rio Fox, em Appleton, Wisconsin, em 1882. Basicamente, um proprietário de moinhos de papel ligou uma turbina de água a um gerador de energia. E aí, ele produziu cerca de 12,5 kW de eletricidade. E isso alimentou os dois moinhos de papel e a casa do proprietário. De lá para cá, graças à alta tecnologia, diversas usinas foram criadas. E se você pensar no Brasil, a primeira usina hidrelétrica foi construída em 1883 no município de Diamantina, no estado de Minas Gerais. E a primeira hidrelétrica do Brasil e da América do Sul para serviços de utilidade pública foi a usina de Marmelos, na cidade de Juiz de Fora, também em Minas Gerais, em 1889, e ela foi construída às margens do rio Paraibuna. Mas, claro, essas usinas elas tinham capacidade limitada de produção e distribuição de energia, e a eletricidade não podia ser armazenada e direcionada para vários locais, ou seja, tinha uma limitação, e, portanto, as cidades maiores precisavam da combinação de várias usinas para suprir a sua necessidade elétrica. E por volta da década de 80, se desenvolveu a corrente alternada, ou seja, a eletricidade passou a percorrer distâncias maiores. E aí as pequenas usinas foram unidas
em um único sistema capaz de fornecer energia para mais de uma cidade. Mas, como eu falei, os avanços tecnológicos que existem hoje em dia nas usinas e no sistema de transmissão de energia permitem uma maior produção de megawatts de energia. E, hoje em dia, a transmissão alcança praticamente a extensão de um país inteiro. Ok, mas já que eu dei um breve resumo da história do desenvolvimento das usinas hidrelétricas, será que você sabe como funciona uma usina? Eu vou descer aqui e aí nós vamos entender o funcionamento de uma dessas usinas. Você provavelmente já ouviu falar que a energia elétrica que chega até nós é gerada em usinas hidrelétricas, correto? Mas, na verdade, ela é resultado de um processo de conversão de energia potencial em energia elétrica. Eu vou explicar isso aqui bem. A água que se encontra na barragem armazena energia potencial. Então, aqui nós temos a água e a barragem. Isso aqui é energia potencial. E a energia potencial é a energia que pode ser armazenada em um sistema físico. E o interessante dela é que ela tem a capacidade de ser transformada em energia cinética. Então, depois disso, a energia potencial da água vai sendo convertida em energia cinética à medida que vai escoando pelos dutos. O que acontece aqui é que essa barragem é aberta e aí a água, que tinha uma energia potencial, ela vai ser transformada em energia cinética através dos tubos. Então, aqui, energia cinética, que é a energia de movimento, isso, através dos tubos. Deixa eu desenhar os tubos aqui. Então, esses são os tubos. E esses tubos, eles são interligados às turbinas que fazem a água girar. Então, deixa eu desenhar aqui mais ou menos as turbinas. E cada turbina é acoplada com um equipamento chamado gerador, formando assim a unidade geradora que faz a transformação da energia mecânica do movimento das pás da turbina em energia elétrica através da força eletromotriz induzida. Ok, mas esse aqui é o processo de produção da hidrelétrica. E, finalizando este processo de produção, a energia gerada é enviada por meio das chamadas linhas de transmissão, que são ligadas ao Sistema Interligado Nacional, que é responsável por receber e direcionar essa energia para as companhias distribuidoras, que, por sua vez, destinam essa energia ao consumidor final. Então, é mais ou menos assim que funciona uma usina hidrelétrica. Mas você sabia que as usinas hidrelétricas elas possuem vantagens e desvantagens? Vamos começar a ver as vantagens? A primeira delas é que é uma energia de baixo custo para ser produzida, visto que o seu combustível é a água, e a água tem custo zero, ou seja, um custo operacional baixo, pois as usinas atuais elas são automatizadas e, como não há uso de combustíveis fósseis, que são gasolina e diesel, ou a gás, os preços da energia elétrica gerada para o consumidor final não sofrem grandes alterações. Isso porque não há influência de aumento de preços desses combustíveis fósseis. E ela também é uma fonte de energia renovável. E, por isso, ela é uma energia limpa, ou seja, não emite poluentes. E, com isso, contribui na luta contra o aquecimento global. E, por ser uma energia renovável, ela também não se esgota, ou seja, é uma energia inesgotável. E uma outra vantagem, dependendo do projeto, ou seja, se for bem planejado, é que a água represada pode ser usada para a irrigação de plantas nas proximidades da usina, ou seja, um favorecimento ambiental. E, além disso, proporciona um desenvolvimento local, ou seja, estabelecimento de vias fluviais, construção de vias de comunicação, atividade de lazer, turismo e etc. E, por fim, uma última vantagem é que, através da represa, é possível regulamentar a vazão do rio. Agora, se nós falarmos das desvantagens, deixa eu descer aqui um pouquinho. Então, apesar de ser uma fonte renovável e não emitir poluentes, as hidrelétricas causam impactos ambientais e sociais.
Isso porque, para a instalação desse tipo de usina e construção de barragens que refreiam o curso dos rios, é necessário o alagamento de grandes áreas. E essa prática acarreta problemas à fauna e à flora local. Então, eu posso colocar aqui que a destruição da vegetação natural é uma desvantagem. Uma outra desvantagem é o assoreamento do leito dos rios. E quando eu falo em assoreamento, eu estou dizendo o acúmulo de sedimentos pelo depósito de terra, areia, argila, detritos, etc. E uma outra desvantagem é que, às vezes, pode ocorrer o desmoronamento de barreiras, ou seja, é um perigo para a população local. E, infelizmente, o uso de hidrelétricas também causa a extinção de certas espécies de peixes e torna o ambiente propício à transmissão de doenças, como, por exemplo, a malária. E os impactos sociais também são visíveis, como o deslocamento das populações ribeirinhas e indígenas, ou seja, algumas populações que vivem na região há muitos anos. Elas são obrigadas a se mudarem por causa do alagamento para a construção dos lagos artificiais. Mas é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido a importância da hidrelétrica tanto no Brasil quanto no mundo. Mas é isso aí, pessoal. Até a próxima aula. E aí, pessoal? Como vocês puderam ver aí, a partir do vídeo, né? A energia elétrica ela é obtida a partir da força das águas, né? É no interior das usinas hidrelétricas que se dá a conversão da energia potencial, né? Essa energia potencial da água, que é armazenada nesses reservatórios, em energia cinética e, por fim, vai ser transformada aí em energia elétrica, né? Energia cinética é aquela que a partir do movimento, e a partir desse movimento da água ali, vai dar origem aí à energia elétrica. O Brasil possui extensos rios planálticos, né? Que favorecem aí a geração da eletricidade. Bom, Pro, se a energia da hidrelétrica ela é obtida por meio da força da água, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que em períodos de chuva, quando há um aumento significativo do volume da água, a produção de energia das hidrelétricas ela vai aumentar. Ao contrário, também acontece em períodos de estiagem, né? Como há pouca frequência de chuva, há uma redução na produção de energia elétrica. E isso a gente pode estar acompanhando através aí do jornal, né? Que se fala muito sobre isso. Ou seja, sem água, nós não temos energia. Logo, em período de seca, a sua capacidade vai diminuir, certo? E aí a gente viu no vídeo também que as hidrelétricas, a energia obtida a partir das hidrelétricas, trazem algumas vantagens. Que vantagens são essas? É uma energia limpa, renovável, né? Que nesse caso utilizaria aí a água, não emite dióxido de carbono como acontece com o petróleo, né? É uma fonte de energia mais barata, gera um custo relativamente baixo para o consumidor final em relação a outras fontes de energia, controla os rios que estão propensos aí a enchentes e reforça a economia e o turismo. Mas também apresenta algumas desvantagens, e as principais desvantagens são os impactos negativos sociais e ambientais das hidrelétricas, que estão relacionadas ao alagamento de grandes áreas, inclusive muitas pessoas ribeirinhas, né, que vivem ali no entorno desse rio, acaba tendo que se deslocar. E elas ficam propensas, né, nesse caso aí, propícias a acontecer, se caso elas não se retirarem daí, correndo o risco dessas regiões serem inundadas, certo? Fora isso, a gente viu também a disseminação de a propagação de alguns tipos de doenças, como é o caso da malária, né, a morte de alguns peixes. Então, traz, sim, alguns impactos ambientais também, além desses impactos sociais. E vamos entender aqui um pouquinho mais como é que funciona a hidrelétrica. Vocês já viram aí, a partir do vídeo, mais ou menos como funciona, onde, geralmente, uma hidrelétrica que se utiliza da força da água, né, para produzir energia, ela aproveita o potencial hidráulico de um rio, é constituída de uma barragem, que é onde a água vai ficar ali represada, né? Um reservatório. Nós vamos ter
a casa das máquinas ou de forças de comportas, né? Um rio, uma vez que o rio ele fica lá represado, a gente vai se chamar nas chamadas barragens, né? O fluxo do rio ele vai impulsionar as turbinas das usinas hidrelétricas, uma vez que ele vai entrar em pequenos espaços, né, dutos ali, e fazer com que essas turbinas elas acabem girando, né? Então, o movimento giratório dessas turbinas hidráulicas vai gerar energia mecânica, né, que é a chamada de energia cinética, que então vai ser transformada em energia elétrica. A água utilizada no processo ela é devolvida ao rio, que segue seu curso. E aqui a gente vai entender o passo a passo. Primeiro, a barragem ela é situada no canal habitual do rio, onde vai acumular água em forma de represa ali, formar essa represa, né? Isso vai permitir que a água adquirida uma energia potencial, que depois vai ser transformada em eletricidade. Nós temos a energia potencial, a gente vai ter a energia cinética, que é através do movimento, e depois a energia elétrica que vai ser produzida. A água situada atrás das barragens, elas vão correr através de uma entrada, sendo conduzida até um conduto fossado. Olha só, tem um pequeno orifício, um pequeno duto aqui, né? Um espaço aqui, um canal. Essa água do reservatório vai entrar por aqui e para ela voltar a seguir o percurso aí do rio, ela vai girar essa turbina, né? Então, entrou pelo duto, girou a turbina, né? E aqui a gente vai ter já a casa da força, que a gente vai ver aqui o que acontece. Então, a energia potencial, ela vai se transformar em energia cinética. A potencial ali, os reservatórios, certo? Quando essas turbinas, elas começam a girar, nós temos a energia cinética, né? A partir desse movimento aí. E à medida que ela vai circulando, ela vai produzindo aí essa energia cinética. E ao chegar à sala das máquinas, a água ela vai atuar, né, sobre as pás das turbinas e vai transformar essa energia cinética em mecânica de rotação, que é quando vai dar origem à energia elétrica. A água, uma vez que forneceu sua energia, ela é conduzida rio abaixo através do canal de escoamento. A gente vê aqui que depois de girar a turbina, ela volta aqui ao rio. O eixo da turbina está unido a um gerador elétrico que, ao girar, vai converter essa energia mecânica, energia cinética, em eletricidade. E como eu disse para vocês, água e energia tem tudo a ver, né? E a gente precisa aprender a economizar energia. De que forma a gente pode fazer isso? Eu trouxe aqui para vocês algumas dicas. Verifique sempre o estado da borracha de vedação das geladeiras para evitar o desperdício de energia. Quem é que nunca ouviu a mãe reclamando, né? Menino, fecha a porta da geladeira, está gastando energia. Ela tem razão, certo? Mas além disso, das pessoas deixarem essa geladeira exposta, aberta muito tempo, ainda tem a questão da vedação, né? Quando a geladeira ela vai envelhecendo, essa borrachinha ela pode não funcionar tão bem ali para vedar essa geladeira. Porque quando você coloca, é como se fosse um ímã, né? Então, com o tempo, pode ficar desgastada e ter problemas ali na vedação. Então, elas precisam ser trocadas, caso apresente algum problema. A TV também, ela consome energia mesmo quando ela está desligada. Observe que quando vocês desligam a TV, fica uma luzinha, né? Vermelhinha, acesa. Ali está consumindo energia também, certo? Então, se você não estiver utilizando esse tipo de recurso, além de desligar a televisão, retire da tomada também. Mantenha o chuveiro na indicação verão, pois em inverno o consumo é maior, 30% maior do que no verão, certo? Então, muitas pessoas, mesmo no verão, costumam colocar, ativar lá no modo inverno, que é quando vai aquecer a água, né? Esquentar ali a água para tomar banho. Então, se é verão, gente, está calor, a gente tem que tomar um banho mais frio, né? Que aí a gente vai estar economizando água e deixar para tomar o banho quente no inverno. Mantenha os filtros do ar-condicionado sempre limpos, né? Se eles estiverem sujos, eles vão consumir aí mais energia. A mesma coisa acontece quando você liga o ar-condicionado e deixa a porta aberta, né? Ele é utilizado em ambiente fechado, então a porta tem que se manter fechada, porque quanto mais esse ar está circulando, mais energia vai gastar.
que ele tem uma pausa de resfriamento. Quando está bem geladinho, o motor ele descansa um pouquinho ali, certo? Então, economiza energia. Mas se você deixar a porta do quarto aberta ou da própria sala de aula, né, caso tenha ar-condicionado, vai consumir mais energia. E aqui, então, a gente tem as dicas para o verão. Utilize lâmpadas de LED, que economiza mais energia. Não deixar aparelhos em stand-by, né, que é quando você deixa na tomada, ali mesmo desligado, aparece aquela luzinha, como acontece com a televisão. Evite a utilização excessiva também do ar-condicionado, utilizando o ar-condicionado só em períodos muito, muito quentes mesmo, né? Deixa a geladeira a pelo menos 10 centímetros de distância da parede, para não superaquecer ali também, que vai gastar energia. Combine a iluminação natural com as paredes de cores claras, porque que durante o dia, muitas vezes, a gente precisa acender as luzes da casa, né? Porque muitas pessoas costumam pintar as paredes com cores escuras. Cores escuras exigem a energia artificial, né? Que é a lâmpada. Então, a gente vai ter que combinar a iluminação natural com as paredes, né? Durante o dia, abrir as janelas, as paredes de preferência pintadas ali de cores claras, né? Como branco. O branco clareia bastante. Ou um amarelinho mais clarinho, né? Ali uma areia, uma cor pérola, uma cor mais clara, certo? Utilize o chuveiro na função verão, a gente já falou sobre isso. Evite abrir a geladeira o tempo todo. Quando vocês forem para a geladeira, tente retirar tudo aquilo que vocês vão precisar, porque às vezes tem alguém cozinhando, aí vai pegar uma cebola, abre a geladeira, fecha de novo. Vou pegar o extrato, de novo, abre a geladeira. Vou pegar uma verdura, de novo, a geladeira. Um tempero, de novo, eu abro a geladeira. Então, tentem retirar tudo que precisa na hora de cozinhar, né? Para que a gente possa estar economizando energia. Acumule roupas para lavar e passar, porque tem gente que sujou uma bermuda, já coloca ali numa máquina, num tanquinho, né? Ou então, hoje eu vou passar uma bermuda, amanhã eu vou passar uma blusa, depois eu passo um vestido. Então, tentar acumular tanto para lavar quanto para passar, que a gente vai estar economizando energia também. Evite churrasqueiras e grelhas elétricas, tente utilizar mais aquela carvão, que a gente vai estar economizando também energia. E mantenha os aparelhos limpos, inclusive o próprio micro-ondas, né? E aí a gente também vai estar economizando energia. E, consequentemente, também a gente vai estar contribuindo com a natureza, uma vez que para a geração de energia nós utilizamos o quê? A água, né? A água ela é utilizada, é a principal fonte de energia da hidrelétrica. A gente precisa da água. Sem a água, não tem como as hidrelétricas produzirem energia, certo? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Agora vocês vão lá pegar o seu percurso pedagógico, vão ler direitinho as atividades aí que foram deixadas pelo seu professor, pela sua professora. Leia lá a parte de orientações, né? Que foram deixadas aí por eles. Se vocês sentirem qualquer dúvida e quiserem assistir a esse vídeo novamente, vocês podem estar fazendo isso. Esse vídeo ele fica salvo lá no nosso canal da Seduc de Feira de Santana, o nosso canal do YouTube, e está na playlist do ano letivo 2021 do quarto ano, certo? Playlist do quarto ano, ano letivo 2021. Não somente esse vídeo, mas também os outros vídeos, né, das outras aulas, estão todos lá. Então, caso vocês sintam alguma dúvida, assista novamente essa aula, quantas vezes vocês acharem necessárias, até que vocês possam compreender direitinho o conteúdo. Se mesmo assim, pro assistir o vídeo, na atividade tem uma questão que eu não entendi muito bem, e o vídeo ele não consegue responder a essa questão para mim. O que, que eu faço, pro? Vocês vão fazer uma anotação no seu caderno, na própria atividade, e quando vocês estiverem no momento presencial com o seu professor, com a sua professora, vocês podem estar tirando essas dúvidas, certo? Só que não fique com essas dúvidas, não guarde essas dúvidas para vocês. Tirem essas dúvidas. Se tiver um adulto em sua casa, tem que tirar dúvida com ele, pode pesquisar na internet, pode assistir a esse vídeo novamente, ou pode fazer as anotações aí, e quando estiver no momento presencial, vocês tirarem essas dúvidas com os professores de vocês, certinho? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. A gente se encontra na nossa próxima aula. Espero lá! Tchau, tchau!